Uma mega operação na área rural de Turmalina, no Vale do Jequitinhonha, prendeu 9 pessoas por extração ilegal de madeira, furto, receptação, adulteração de sinal de identificação de veículo e participação em organização criminosa. É, aí eu falei aí uns 6 capítulos, 5 a 6 capítulos, né, de infração, de crime. 31 policiais de Capelinha e região participaram da operação Feixe. É, o nome é oportuno, né? Feixe de madeira, né? O repórter Fantônio Peço está de volta com detalhes ao vivo aqui, Fantônio, por favor. Muito bem, Nicomedes. As informações a respeito dessa operação, conforme você disse aí, 31 policiais da Polícia de Meio Ambiente, da Polícia Rodoviária, com agentes também de meio ambiente, foram presas 9 pessoas com idades de 29 e 58 anos. Então, Nicomedes, não tem nenhum inocente aqui. São pessoas que têm um vasto conhecimento, já têm vivência, experiência, mas tentavam se aproveitar, segundo as investigações, da falta de uma fiscalização. Achavam que não tinha fiscalização, então o que, que aconteceu? A fiscalização veio. E aí essas pessoas foram presas, além também de apreensões de 4 motocicletas, 5 caminhões, 3 triciclos, um carro também foram, um carro foi apreendido, foram confiscados 148 metros cúbicos de carvão, 55 metros cúbicos de madeira, motosserra, R$ 5.600 em dinheiro, e as punições aplicadas aos infratores passam dos R$ 237 mil. Reais. E o objetivo é coibir o furto de madeira na região, bem como combater os crimes contra o patrimônio e até a vida. Então, Nicomedes, todas essas pessoas foram levadas para a delegacia de Capelinha após essa mega operação. E é uma resposta também, nós falávamos há poucos dias aqui a respeito do furto de madeira, eucalipto, com uma carga de eucalipto, que havia sido furtada aí na região de Capelinha. Então está aí a resposta, eis a resposta das autoridades. E o resumo, o conjunto, né, então temos aí um feixe de lenha, mas temos também um feixe de infrações ao Códex Repressivo Pátrio, conforme você gosta, né, dessa expressão, mas é um passeio paisagístico pelo o Código Penal, a quantidade de crimes que essas pessoas praticaram. E, evidentemente, essa é a primeira fase, a ação repressiva, agora vem a parte de investigação e essas pessoas poderão ser denunciadas ao Ministério Público para avaliar e quantificar, conforme você gosta de falar, a dosimetria da pena necessária para que elas entendam que agredir o meio ambiente é um crime contra si mesmo. Porque quando você pratica um crime ambiental, até o próprio infrator pode ser punido ou pode ser prejudicado por essa supressão, por essa violação ao meio ambiente. O melhor mesmo, Nicomedes, é respeitar o meio ambiente. E mexe na bio, né, Antônio? Mexe em tudo, né? Mexe na flora, na fauna. Aí a onça que deveria estar lá na mata, ela vem atrás de nós. A caninana vai atrás do Fantônico, ele sempre mostra aqui. É por quê? Porque mexe na bio. Mexe na bio. É crime. É crime. Obrigado, viu, Fantônico?